Gabriel saiu do sul do país com um destino definido, o Rio de Janeiro. Lá ele pretendia trabalhar e estudar. No meio do caminho, sofreu alguns contratempos, foi assaltado e acabou parando em Jundiaí. Sem dinheiro e sem comida, ele procurou o SOS. Na entidade, recebeu abrigo, alimento e orientação para reestruturar sua vida. Esse vai ser o primeiro Natal do jovem fora de casa e longe da família, mas ele encara a data como um momento de aprendizagem. Vai ser um Natal leve porque eu vou refletir em tudo que aconteceu em 2015, tudo onde, for, tudo onde eu errei esse ano. Vai ser um Natal para mim refletir, ter um momento de reflexão comigo mesmo. Quais são os seus objetivos para 2016? Terminar de estudar, trabalhar. Tocar a vida para frente. Assim como Gabriel, outros 32 moradores de rua vão passar o Natal no abrigo, com direito à festa e presentes frutos de doação. Que aqui a gente faz um momento muito alegre, muito descontraído e isso só foi possível graças à ajuda dos nossos colaboradores, doadores, voluntários que se empenham na realização desse grande evento aqui na instituição. Essa outra entidade que cuida de idosos de Jundiaí também preparou uma comemoração especial para os assistidos. A gente faz um almoço diferenciado, em horário diferenciado, com celebração ecumênica, com dois ou três atrações e presentes, entrega de Papai Noel. Eles adoram, viu? Eles voltam a ser criança nesse momento. Fica muito bacana. Dona Francisca vai visitar a família na Antivéspera de Natal e passar o dia 25 na entidade. Ela conta que é uma das mais animadas da festa natalina da cidade Vicentina e que gosta de comemorar a data junto com os colegas que também moram lá. O Natal aqui é a coisa mais linda do mundo, porque reúne todos os idosos Fico esperando os parentes, os amigos, os funcionários que trazem presente. É uma alegria para todos. É uma época feliz que a gente não quer que acabe.